Paulo Lima ontem teve a estreia antecipada, né, do garoto Davidson, ele que veio da Espanha, não tinha o Borja em campo, que estava amarelado, o William está lesionado, teve que vestir a camisa do Palmeiras e entrar em campo. Vocês gostaram da atuação dele? Curtiu? É cedo, né? Mostrou muita movimentação, né? Mas ele, queria jogo. Entrou na emergência, né? É emergência, mas olha aqui, pode, assim, pelo estilo de jogo que tem o Palmeiras, ele é um cara que vai se adaptar muito mais rapidamente do que o Borja. Ele tem qualidade para ter velocidade, é um jogador que tem habilidade pelo lado do campo, tanto pela direita quanto pela esquerda, tem boa impulsão na área de cabeceio e, acima de tudo, tem uma força, uma explosão física muito grande e técnica. Ele é habilidoso com a bola nos pés, ele sabe fazer o pivô. Eu acho que por isso que o Cuca estava procurando aí, né? Richarlison, procurou o Diego, estava procurando um jogador com essa característica que pudesse dar mobilidade ao ataque do Palmeiras, na ausência do William. Eu acho que vai ocupando o espaço dele de segundo homem para brigar pela vaga, talvez até o primeiro, e vai deixando o colombiano Borja cada vez mais distante de uma titularidade, entre aspas, na equipe. A gente estava vendo ali agora...